Boa tarde novamente. Olha, meus amigos, tem casamentos que não duram o tempo que os meus três convidados estão juntos. É com essa brincadeira é, que eu cumprimento o doutor Mauro Bonato, o doutor Tomás Tanaka e o doutor Univaldo Sagai. É, são sócios fundadores da Gastroclínica Cascavel, que nessa semana completou 31 anos de existência. E por isso, de um modo muito especial, eu reuni os três aqui para a gente falar um pouquinho dessa história bonita inovadora, de uma das instituições de saúde mais conhecidas do Estado. Que alegria ter vocês aqui. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Prazer Boa tarde. estar aqui nos 31 anos. É né? verdade, é uma grande data, né, doutor Tomás? Oh, estamos aí felizes. Eu quero aproveitar e perguntar para vocês aqui, nesse início de entrevista, desde a concepção uh, da ideia de se criar um centro, de diagnóstico e tratamento de doenças do sistema digestório, lá atrás, né, nos anos 80, é, vocês investiram em medicina uh, de alto nível, em tecnologia, e sempre com o pensamento de ser um modelo de clínica e exemplo para todo o estado do Paraná. Vocês alcançaram esse objetivo? Vocês estão satisfeitos ou falta alguma coisa ainda? Bom, eu acho que <laughs> eu vou começar respondendo, a Sonaré. Claro, na época, né, na década de 80, 90, é, no Brasil começou a ser uma, uma, um, uma mudança, porque antes de 80, na época da ditadura e tal, é, houve uma migração do interior para cidades grandes, para a capital. Certo. Né? Uhum. E com isso o, o interior foi, foi é, principalmente na medicina, foi concentrando as, as especialidades uhum. em grandes centros. E nós, é, nessa época, nós estudamos e, e, e nos especializamos, nos tornamos é, profissionais, assim, muito diferenciados. E eu, particularmente, que eu era do interior, é, eu sabia da necessidade, da carência do interior. O, Toma, o dr Tomás, que é de São Paulo, o doutor Mauro, que é de Curitiba, é, eles eram da, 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 da capital. Uhum. Então, por algum motivo, naquela época, eu já dizia, olha, o futuro é o interior, o grande centro do interior e precisava, é, em todos os sentidos, as indústrias, comércio, tudo, ir para o interior. Uhum. E na medicina também, a gente, nessa época, é, a gente já acalentava é, ir para o interior e formar um grande centro médico. É, eu e o doutor Tomás, nós estudamos junto, o doutor Tomás um pouquinho na frente, mas nós éramos muitos amigos e nós fomos discutindo, e o doutor Mauro também, na época é, de estudante, na hora que ele se especializou também, ele recebeu o convite para vir para o interior, e coincidentemente nós, eu e o doutor Tomás, viemos para cá, e depois conhecemos o doutor Mauro, e aí que nós fizemos a fusão, e essa fusão já está há 31 anos de parceria, que deu muito certo, né? E, e essa ideia de fazer um grande centro é, é, é um sonho de nós três. Coincidência? O destino, doutor Mauro, o que, que o senhor acha? É, sabe que, na época, as clínicas eram em hospitais, os, os exames eram realizados nos hospitais. Sim. Nós somos, na verdade, a primeira clínica assim, do interior do Paraná que teve os equipamentos de diagnóstico na clínica. Né? Uhum. com equipamentos já nós começamos bem já com vídeo endoscópios com vídeo laparoscopia então esse foi um ponto marcante assim da nossa de desbravar isso uhum. primeira coisa segundo eu acho que nós tínhamos uma vibração muito forte e ideias parecidas que faziam com que se triplicasse essas ideias, essa energia se triplicava. Então, claro que a gente não é perfeito, a gente tem discussões, a gente tem, mas aquelas naturais que ocorrem numa relação e de qualquer pessoa, né? Mas a gente sempre se respeitou muito assim é, nas coisas, né? Que nos quereres, né? Das pessoas e tentamos sempre Fazer com que houvesse uma coisa em comum que servisse para os três, né? ninguém foi assim é, solo. Vamos dizer, eu vou ser o, o rei a da minha bocada. Vontade vai prevalecer. Não, sempre um respeitou do outro, e isso acho que foi fundamental para a nossa conexão. Foi a vibração. O, os objetivos de, de, de sempre, sabe, de, de, de trilhar coisas boas, de seguir em frente. Uhum. E casou, né? Cada um tinha a sua característica, né? Eu, uma característica, eu tomava as outras, sagai gaiota, mas juntava, dava certo. Misturava tudo isso, dava um bolo <laughs> bem gostoso. Um resultado bacana. Doutor Tomás, o senhor concorda com isso? Tudo eu, que vocês pensaram, então, vocês realizaram? Eu só não concordo e é. digo mais que. É, essa, essa união deu certo porque nós três comungamos a mesma ideia de, de fazer coisa boa, fazer coisa perfeita, fazer coisa assim, é, que seja de, de primeiro mundo, onde tem coisa boa, nós temos que ir atrás é, para fazer igual. É. Uhum. Acho que é essa ideia comungada que deu certo. Doutor Tomás, é. No ano passado, eu me lembro, numa entrevista, no aniversário dos 30 anos da gastroclínica, um jornalista aqui de Cascavel perguntou ao senhor. Eu estava perto, eu me lembro bem, gravei isso. Perguntou ao senhor se até aqui vocês tinham realizado tudo o que vocês desejavam. Isso ano passado. E eu disse que não, que o céu era o limite. O senhor pensa isso ainda? Continuo pensando a mesma coisa. A gente tem gás, né? tem ideias, ideais, planos e tudo isso. É o que nos move para frente. E isso não vai acabar. Bacana. Olha, eu estou entrevistando é, o Dr. Mauro Bonato, o Dr. Tomás Tanaka e o Dr. Univaldo Sagai, sócios fundadores da gastroclínica Cascavel, que completou 31 anos de existência. Depois do intervalo comercial, a gente vai conhecer um pouquinho mais essa história bonita e motivadora da gastroclínica. A gente volta em instantes.